Bem-vindo, galera, a mais um vídeo. Eu me chamo Anderson Silva e esse é mais um vídeo no meu canal. Galera, vocês um vídeo com a minha nova arma. Aí só compartilha. Galera, esse é o percurso que eu vou fazer, né? Estourando as bexiguinhas, ó. Vou mostrar pra vocês, né? Aqui tem uma, lá tem outra, lá tem outra, né? Lá tem outra, lá tem outra. Fica acompanhando, galera. Depois vocês só vão ver estourando elas. Ali tem outra. Entendeu? Galera, também por segurança, nós estamos no lugar próprio, entendeu? Não sem correr risco pra ninguém, né? Aí. Entendeu? Aí vai começar de lá, do onde eu comecei, mostrei pra vocês o começo. Entendeu? E nós vamos vir até aqui, ó. Tem umas ali mais fácil, outras mais difícil. Entendeu? Isso aí, galera, olha bem. Aqui atrás tem uma também bem escondidinha, né? Ali tem outra. Ali também tem outra. E lá no final tem uma rosa, galera. Entendeu? Então, galera, aqui vai ser o final. E lá onde eu comecei vai ser o começo. Galera, já mostrei pra vocês o percurso todinho, tá bom? Espero que vocês gostem. Já deixe seu like, já se inscreve no meu canal. Entendeu? Conto com a sua força. Já deixa o seu like, já se inscreve no canal aí, galera. Entendeu? Aí agora eu vou estourar uma por uma. Vamos ver como está a minha mira, galera. Entendeu? É isso. Então é isso, galera. Vamos começar o nosso percurso e dando tiro nas bexigas. E vamos ver como é que tá a nossa mira. Acompanha aí. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Aí. Aí. Então, galera, olha aí aonde nós estava ali embaixo, né? Agora estamos saindo do barro. E olha os pés. Os pés tá podre. Aí. Tivemos que até tirar o chinelo.
Então, galera, esse foi o vídeo. Olha onde que eu tô, galera, ó. No novo viaduto da RS 040, próxima a 42 de Viamão, perto do Atacadão, aí. E os pés tá como, galera? Os pés tá como? Tá difícil, muito barro aqui. Mas foi isso, galera. O vídeo de hoje foi isso. Já deixe seu like, já se inscreve no meu canal. Falou, é nóis. Fui.